ministro do Assunto Parlamentar na Comunicação Social, Francisco Jerónimo, decide suspender Nyang Hanessa, membro do Comitê Central Fretilin. Francisco Jerónimo ratou a oposição nele hoje conferência para a imprensa e a Comitê Central Fretilin terça semana. Né? Presidente FFTL ne declara, minha parte decide provisoriamente suspender CNAR no dar membro do Comitê Central ou de em solução para minha problema. Mas que não é, minha receita foi comentário detalhe com a informação na espalha e a mídia no problema que me enfrenta, também considera problema privado. Político nem sugere para o público a tua bela carro se está no Estado Unido o assunto privado. Mas bem, até ter esse nosso membro do governo, a folia, o primeiro-ministro, e o primeiro-ministro até ter para o sair. E já não faz confiança, a patronada, não faz ter esse ministro, e também para o sim. E o governo também para a mídia, o governo também para o Facebook, mídia social, também é uma irresponsável ser a o CIPA. Eu vou fazer uma boa transição. Hal minha kenar Hanessa, membro komite sentral, kodihei bayhira kwanu kazune la Allah sotor di hausi asun di fali hana resa matan sa membro komite sentral. Puru momentu huwai, hau tete lo kuli kataka, hau suspende lai hana hau minha kenar Hanessa, membro komite sentral. Ikane, kodihei to obtain puru de terendar, hau resolve lo komite sentral di dalam lomitos. Agar fatu, kontinu hau servisu, Com a informação atuhala moção censura, rassouro na posição, Hanessa presidente FFTL, governante ne declara pronto, mas bem tem que baseia ba estatuto FFTL nian. Fátima Pereira, Jaime dos Santos, GMN.